Você que tá vendo no YouTube, tá vendo a legenda. Ela tá vestida com um casaquinho lindo na capital da Geórgia. Todo mundo para, pergunta onde ela mora. Se ela, a mãe dela tá lá. Aí eles mudam a aparência dela pra aparência de uma criança de rua. A mesma menina, e colocam no mesmo lugar. Agora tente ouvir se alguém para pra conversar com ela. Ninguém parou. Era a mesma menina no mesmo lugar. Aí, o Unicef instalou câmeras num restaurante da moda e tentou a mesma coisa. A menina primeiro entrou vestida toda bonitinha e sozinha. E aí você vê as pessoas todas tratando com carinho, dando comida, tentando procurar os pais da menina. Então eles mudam a aparência da menina de novo. E é a mesma menina no mesmo restaurante. Ninguém dirigiu a palavra a ela a não ser para dizer para ela ir embora. Teve gente até que guardou a bolsa. Ela tem 6 anos. 6. E as pessoas foram tão rudes com ela, gritaram tanto com ela no restaurante para ela sair, que o Unicef teve de interromper a experiência. Aliás, o Unicef fez a experiência porque não imaginou que as pessoas fossem esses monstros que são. As pessoas normais. Será que a gente é assim também? Já pensou? Já parou para pensar? Você já fez isso? Enfim. Esse é um vídeo que é um soco no estômago e faz a gente pensar. Eu espero que você compartilhe e que você pense nesse final de semana. Milhões de crianças passam por isso no mundo, porque há milhões de crianças sem condições financeiras. E diz o Unicef uma coisa muito bonita. Não importa o que a gente fez no passado, as coisas começam a mudar quando você começa a se importar. Começa a se importar. Cada pessoa que se importa é um a mais nessa corrente do bem para salvar tantas crianças que sofrem um destino terrível, sabe Deus por quê.